Eu vou ir lá então, vou ir lá. Alô, rapaziada do Complexo Cripto, certo? Intro vídeo? Muito agradecimento de verdade no cachorro. É nóis, DJ Henrique Ferraz aqui. Assiste do Complexo, pai. Vambora! Vamos lá no norte ver qual que é da fita. Fala, tropa. Já que pediram tanto, essa semana vou trazer todo dia uma clipada do Boquinha para vocês. Espero que gostem. Se inscrevam e compartilhem para me ajudar. Tamo Bora, dá pro junto. Dri, vai no meu Flamengo. reboque. A Sierra era assim. Olha os homens ali. Deixa os americanos passar, deixa os americanos passar. Na minha frente, eu, laranjinha. Deixa os americanos passar aí, ô Gago. Deixa os Ele americanos aqui passar já aí, Gago. já foi já. De América. Como assim? Fala, filha da puta, eu não vou ser um arrombado. Dá um bica suave, nele, dá um ali, bica que nele. Ei, Teleton, tu vai ficar na minha frente aí, ô arrombado. Vou largar aqui mesmo, então vai tá, mudar então pra tá. porra nenhuma. Alinha aí. Família, é o seguinte, mochila, Gago. Corrida limpa, Limpa, fechou? limpa. Vocês estão ligados como é que é? Não, não sei quem tava no porta-malas, tá bom? A rota. Tá suave, tá suave, tá suave. A rota. Alinha aí, relaxa. A rota é não, longa, não. Tá ligado? Então não se desesperem, porque é bem longa a rota, tá bom? Olha isso, porra. Vitinho belga, vamos, porra. Tu que é o Vitinho belga? Sou eu, sou eu. Caralho, tem até teu crédito aqui, hein? Calma, calma. A Leandro tá do teu lado. Abre. Tá me ouvindo, hein, Gago? Tá me ouvindo? Liguinha, tu sabe a rota, deixa o americano rolar ali, deixa o americano rolar ali. Ó o Vitinho belga aí, ó. Corrida limpa, vai, começamos bebê. Bem. Não, vai ó, presta atenção, a linha ali, eu vou contar, hein. Eu vou contar 1, 2, 3 e já, e vocês largam, tá? Uma 1, 2, 3 e já! Esse é o DJ Ratito, sacudindo a porra toda. Ô, Gago! Aí, ó. Já acabou ruim, mano. Carro pra difícil, voltar, hein? Vai... É, pra voltar vai dando um pouquinho, tá ligado? Claro. Ele drifta gostoso, cara. Bota a música decente aí, boy. Aê, porra, caralho. Tô, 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 tô. Vem cavalgando, vem cavalgando, que essa buceta tá piscando. Tá em segundo ou tamo muito atrás? Você, os criados arara vai machucar tua buceta. Senta na marreta. Ô, drift, que isso? Dá o drift aqui, vai ver. Vai terceiro. Dá pra buscar. Tá mesmo, vai buscar. A vida é longa. Ele vai capotar o otário, vai bater num gringo. Vira esquerda aí, ó. Vem cavalgando, que essa buceta vai virar do ramé. Vai virar lá no hospital agora, hein. Agora,
agora. Vai machucar tua buceta. Os criado arara vai machucar tua buceta. Senta na marreta. Tá suave. Ó, o cara já se fudeu ali. Filha da puta! Que porra que foi essa, cara? Caminhão fudeu norma. Quando eu chego no chapadão, a novinha só pede essa. Vai novinha, parecendo com a xereca. Vai novinha, toma na xereca. É o caminhão fudeu morto, viu, China? É o pouso. É o caminhão, o cara fazendo entrega? É, mano. Eles querem me parar. É difícil me parar. Sou o carro do rodo, o famoso trem bala. Sou o trem da RJ, a minha street afirma. Se tentar contar tropa, agrote cospe trito. Eu gosto de andar trajado, gosto de andar perfumado. Preste rola onde eu passo, pose do rodo é o comentário. E pra ter essa vida, nem arrastando pra cima, nem arrastando pro lado, quando eu senta pra baixo. Hoje o pai tá online, mas a carteira é que eu te dou trabalho. Na empresa do malvado, você vai ser bem tratada. A noite é uma criança, vai voltar feliz da vida pra casa. Tá muito atrás, mano. Eu preciso deve estar operar. Em quinto, eu acho. Eu tô em outro patamar. Ouro no meu pescoço tá brilhando. Lá com a chinha é a marca da quadrilha. Pose do rodo e serviço não brinca. O petibu leva a vida na rede. Nada foi fácil. Tudo foi muito difícil pra mim. Agradeço a Deus. Cobertura mais o ABC. Cria de favela que bota o bagulho doido. Gangster MC. Real trap, pose do rodo. Rodou. Eu fiz o jogo virar. Eu tô em outro patamar. Ouro no meu pescoço tá brilhando. Lá corte é a marca da quadrilha. Pose do rodo e serviço não brinca. O pitbull leva o crime na risca. Não me guarda, hein, chat. Eu fiz o jogo virar. Tô em outro patamar. Eu fiz o jogo virar. Patamar. Final da ponte ele pega a direita. Bravo. Nossa, seguiçou todo mundo lá atrás, cara. Uhum. Foi bom até, mas foi bom pra fuder os de trás, mas o da frente ganhou mais vantagem. Os da frente estão muito na frente, mano. Tem visual não, né? Não tem visual não, mano. Pega a direita, pega a direita aqui? É, a direita vai descer. Qual é, mano? Fala uma música aí pra eu pegar aqui. Como é que tu já decorou isso tudo, China? Eu acabei de fazer a corrida. Ah, mas tu lembra rápido, hein, do bagulho? Porra, uma eu não lembro nem onde starta, filho. Maluco, uma música, filhotão. É. Santo Amaro, pode botar aí, 150 BPM, Santo Amaro, só digitar. Esse é o último mais lembrado, eu gosto. Vai pegar a direita aí, mano, mas essa, tem que ter cuidado que rampa pra caralho. Você vai pegar a esquerda na segunda rampada. Rampou, uhum. Você já freia, ó, já vai freando aí, ó. Vai pegar a esquerda aí já, ó. Pegou a esquerda. Toque norte tem, falta só a sabedoria. É. Falta só ter sorte. Os caras sumiram, agora, né, mano? Da frente. É. Agora tá acabando. Vai pegar a rodovia da praia, vai ir lá. Agora vai ser desclassificado ou só classifica o primeiro lugar? Como é que funciona? Tem que ver quantos que vai classificar. Se classificar 4 de cada lado. Entendi. Nós tá em quarto, né? Acho que sim. Não é tão ruim, não. Não batemos, não capotamos, não furamos pneu. É, tá safe. Te falar que acho que um terceiro nós chega, viu? Tô sentindo que lá na frente alguém furou o pneu, deu alguma merda. A gente vai ver agora, tá ligado? Vai ver agora, os caras voltando, que os caras voltam, tá ligado? Ah, entendi. Volta,
A gente vai ver quantos que vai voltar aqui. É, por baixo, bota a mão no joelhinho. Bota a mão no joelho. Vai pegar a esquerda aí. A gente não viu ninguém voltando, cara. Ou os caras já chegaram, ou a gente tá... Olha pra pista em cima aí, foca em cima aí. Volta por cima, é? É, vai voltar agora. Pra onde nós veio? Pô, não vi ninguém, cara. Será que ele explodiu? Aconteceu alguma coisa? Ou nós tá em terceiro, ou nós tá em primeiro. Caralho. Ó, tem esse carro indo agora, ó. Olha os caras chegando agora. Nós tá muito bem, nós tá muito bem, filho. Esquece. Outro chegando. Tudo com pneu furado, ó. Tudo com pneu furado. É, nós tá muito bem aqui, filho. Vai terceiro ou primeiro, hein? E a esquerda no posto. Bota a mão no joelhinho, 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 bota a mão no joelhinho. Essa eu que lancei, sabe por quê, novinha? Tudo começou no Santa Amaro. Santa Amaro. Direita, esquerda, esquerda, já chegou. Vou passar esse cara. Passa ele. Santa Amaro. Passa ele pro final. Santa Amaro. Passa ele, vai. Passa ele. Fechou os quatro aqui. Eu cheguei, eu tô classificado. Ai, Calipa, o melhor que tá tendo, né? Pra quem é? Carioca de Adema. O melhor que tá tendo, né? Bate, filhota! Mas deixa eu falar, pode dar meu coach. Dentinho, Gago. Ainda? Classificou? Quarto. Classificamos, tamo bem, chat. Classificamos, tamo bem.